Bom dia, povo. Olha nós aí. Então, povo, tava aqui pensando eu, né, com os meus botões. Quando eu vim pra cá, deu uma manota grande aqui, que até hoje muita gente, principalmente os franceses, né, minha namorada mesmo, ela ri sempre que eu conto isso pra ela. Tipo, no início ela sentiu pena de mim, né, mas agora ela ri. Porque que acontece? Eu não sei se vocês conhecem. Aqui tem um queijo que chama Babybel. É um queijo, eu não sei se no Brasil tem desse queijo. Mas porém, eu não conhecia. Nunca tinha comido tal, o famoso Babybel. Então, é um queijinho que vem numa capinha rosa de cera e tal. É bom. Ele vem embaladinho, pá. E aqui na França, não sei se vocês conhecem, aqui é muito conhecido por ter vários e vários tipos de queijos diferentes. Então, o que que acontece? Eu tô bem tranquilo lá, né? Quando eu estava na Legião Estrangeira, para começar, eu não como cebola, né? Então, primeiro dia que eu estava na Legião Estrangeira, primeira alimentação foi sopa de cebola com salsicha. Tipo, eu falei, tô fudido. E me deram um pãozinho lá, me deram esse queijo. E o que que aconteceu? Não tinha outra coisa para comer. E eu, para não morrer de fome, falei, vou ter que comer essa sopa de cebola mesmo. E aí o que que eu fiz? Colocava na boca e só engolia, né? Não mastigava não, porque se eu mastigasse eu vomitava. Então só colocava aquele troço na boca lá e engolia. Então, bom, depois disso, tinha o queijinho lá e um pão. Eu falei assim, bom, vamos comer esse pão aqui e esse queijo, né, pra pelo menos alguma coisa boa, né. Um queijo parado com a cara mais boa, uma cor mais bonita e tal. Eu falei, pô, deve ser bom, né, a França é conhecida por queijo e tal, esse queijo deve ser top. Bom, tiro o plástico do queijo e depois eu vejo, tem o queijo é rosa. Eu falei, queijo esquisito, rosa. Mas bom, vamos comer, né? É a França, o queijo deve ser bom. É rosa, daí, vamos comer o queijo. Cara, aí eu dei uma mordida mais boa no queijo e tal. Aí quando eu dou uma mordida no queijo, eu tô mastigando esse negócio. Eu falei, porra, que queijo ruim da porra. Parece Parece que eu tô comendo uma vela. Um negócio com o maior gosto de cera. Aí, beleza, né? Caralho. Aí eu olho pro lado, tem uma galera rindo de um rapaz. Eles estavam rindo de um outro rapaz que tava sentado na mesa também, que ele comeu o queijo com a casca, né? Que aí o povo tava rindo dele, foi explicar pra ele, não, esse negócio rosa você não come não, você tem que tirar esse negócio rosa também. Essa capa de cera você tem que tirar. E mostrou pra ele como que. Aí que eu vi que tinha que tirar o negócio, mas eu já tava com a boca cheia daquela vela, daquela cera e tal. Aí eu falei, cara, eu comecei a rir do cara também, né? Falei, porra, mano, você é muito bobo, cara, tipo isso, né? Como que você come a vela, né?
E escondi o meu, né? Lógico. Eu escondi o meu, ninguém viu que eu tinha comido o negócio com a cera também. Aí o que, que eu fiz? Aí eu peguei e tirei a cera lá. Tirei a cera do negócio e depois é o que eu comi, mano. Mas tipo, foi bem doido, mano. Aí tipo, aí eu tirei a cera, aí eu contei pra minha namorada isso, né, depois de muitos anos, que eu fui contar pra ela isso. A torre aí, meu povo. Aí que eu fui contar pra ela isso. E o pessoal passou legal no final vermelho. Aí eu fui contar pra ela isso, ela morre de pena de mim quando eu conto isso pra ela. Mas, tipo, meu, eu nunca tinha conhecido. É igual, pensa, pra quem conhece pequi lá, aquela frutinha amarela. Pensa pra uma pessoa que não conhece chegar aí e comer pequi. Vai morder nas dentadas também, entendeu? Então, são manotas que a gente passa de acordo com a cultura mesmo. A gente não conhece, são coisas que podem nos acontecer. Mas, até hoje, mano. Hoje eu já não dou mais manota com relação a coisas de comer aqui, porque eu já, também, já tem 5 anos já que eu moro aqui. E como já tem 3 anos que eu namoro, que eu tô com a minha namorada, ela é francesa e tal. Então, eu já me habituei bem à cultura francesa, né? Porque minha namorada, ela é francesa e tal, e então ela como se fala? Acabou me colocando na cultura, né? Então acabei entrando na cultura. Então isso me ajudou a não dar mais manotas. Mas senão, manota aqui é sempre. Já é, meu povo? Eu vou ficando por aqui. Foi só pra dividir com vocês essa história aí. Já é? Então, fui.